Eu e os rapazes, eu diria que a gente está se saindo bem. Não bom o bastante para o Pearson, mas nada é. Talvez eu volte para casa até o Natal com umas medalhas no peito. Mas antes, temos que tomar Merrigan. Schmeling contra LaMotta? Schmeling teria nocauteado LaMotta. Sem chance. Schmeling é nazista. Atiraria nele sem pensar. Transformaram ele no garoto propaganda. Aquele cara não teve escolha. Todos nós temos escolha. Sabia. Nietzsche disse que só há fotos... Isso é falatório demais, tá. E Lewis versus Sugar Ray Robinson? Se for o Lewis de 1938, Robinson ganha fácil. Olha quem voltou querendo mais. Achei que ia voltar só na semana que vem. Não depois que soube que um bando de filhos da puta estava prestes a tomar Mergny. Bom, a estratégia tá funcionando. Nesse ritmo, vamos estar em casa no Natal. Não fica parado aí, vamos dar uma olhada. Está bem. Nada mal, né? Já vi pior. É bom ter você de volta, soldado. É bom estar de volta, senhor. Está bem, rapazes. Temos uma oportunidade única aqui. Essa é a nossa chance de sair da Normandia. Não vai ser fácil. As SEBs são bem defendidas e têm relatos de tanques alemães na área. Mas se conseguirmos defender e manter Marigny, teremos as estradas. E se Zussmann pode levar uma facada na barriga e voltar para o fronte, gosto mais das nossas chances. Sempre aposte em um vencedor, senhor. Para Turner, nos protegendo em seu chamado nobre. Vamos indo. A guerra tem um péssimo hábito de ficar no caminho. Pega um fuzil com mira e derruba aquelas armas! Avistei 3 packs, Daniels! Mire nas caixas de munição! Caixas de munição! Mire nas caixas de munição, Daniels! Daniels! Foi um bom tiro, Daniels! Tanques avançando! Limpem aquelas trincheiras! Obrigado pela cobertura, Estão Daniels! Estão vindo pra cima! Infantaria inimiga! Entendido! Soldados, vamos atacar aquelas trincheiras! Olha mais uma cobertura! Eles estão se rendendo! Me derrubou! Chão! Chão! Agora! Inimigo avistado! Sargento, me dê a posição deles! Está esperando! Depressa, Daniels!
Daniels, no Tanner, agora! Vão no Tanner, mexam-se! Fiquem atrás do Tanner! Vão! O Tanner está esperando! Depressa, Daniels! Tenente! Esperem! Comandante se aproximando! Certo, escuta. A companhia Charlie está sendo atacada. Precisam de munição e apoio. Envie um pelotão agora. Senhor, já estamos com poucos homens. Então fica com menos. Sim, senhor. Merda! Podemos pegar os jipes. Vamos precisar de suporte blindado. Tá, esse é o plano. Pérez! O Pearson vai te seguir com o esquadrão. Não dá. Recebi ordens do Collins. Vamos para o oeste com o 11º. Maldição. Os rapazes estão ficando sem tempo. Estão sozinhos. Peguem os jipes e saiam. Anda! Certo. Atenção, o Charlie tá atolado na merda e nós somos a corda. Vamos. Vamos. Para que lado é Merrick? Só seguir essa estrada, é a vila seguinte. Curva acentuada, com calma. A estrada se divide adiante. Fica de olho nos chucrutes fugindo. Eles vão dar de cara com a companhia Charlie. Temos que chegar lá antes. Vire à esquerda. Ei, meu chucrute da frente. Continua! Acelera! Lances adiante! Cuidado! Por pouco! Sob ataque! Precisando de reforço! Estamos enrolando! Fiz a fundo! Pra que lado? Oh, vai reto! Vai reto! Não vamos aguentar muito! Direita! Ah! Man, pega a direção! Eu vou usar essa arma! Chifres inimigos! É pra... Chifres inimigos em frente! Não vamos aguentar muito! O Charlie está contando conosco! A estrada está bloqueada! Dê uma brecha! Segure-se! Tropas inimigas! Casa à direita!
casa toda! Vai vindo! Dando a volta pra esquerda! Não pare! Esse é o seu melhor? Eles estão vendo o outro! Elimina o resto! Estabeleça um perímetro na estrada! Tudo limpo! Reúnam-se! Já deu de se encontrar assim. Não fica molenga, Murphy. Bem, obrigado por aparecer naquela hora. Agradeço, Capitão Davis. Foram ordens dele. Ok. É muito tarde para avançar. Parece que conseguiram uma prorrogação. Licença, sargento. Jura? Metade do exército alemão não tá do outro lado desses prédios? Não deveríamos achar um lugar melhor para montar perímetro? Claro, soldado. Por que não pega um quarto no Ritz para nós? Senhor. Tá assustado, só isso. Por que não se preocupa com seus próprios problemas? Tipo, como esse lado vai aguentar amanhã? Tô perfeitamente bem, sargento. Daniels, vê se cuida dele. A única coisa mais perigosa que o inimigo é o orgulho. Descansem, rapazes. Tomamos Merrigan na Aurora. Nem acredito que estou lutando de novo ao lado do Zuzman. Ele tá aguentando firme, mesmo após atropelarmos quilômetros de cercas vivas. Até daria pra achar que o Pearson pegaria mais leve com ele. Mas não é o caso. Mesmo sonho, hein? Isso mesmo. Não consigo afastar ele. Estou bem agora. Descanse um pouco. Não. Tenho que mostrar para o Pearson que estou pronto. Não me importa o que ele diz. Você não tem que provar nada. É bom. Cansei de aguentar as merdas dele. Em casa, se quer resolver uma coisa, faz de cabeça erguida. É o único jeito de ganhar respeito. Eu entendo. Acredite, um homem tem que lutar suas próprias batalhas. Mas respeito não significa muito se você morrer. Fico satisfeito de você me apoiar. Além disso, o bom e velho São Miguel protege a gente. Então não precisamos nos preocupar. Não sabia que vocês acreditavam nessas coisas. Aceito toda a ajuda que vier. Então você vai falar daquele sonho, ou não? Havia lobos matando o nosso gado. Eu fui caçar eles com meu irmão mais velho Paul quando fomos encurralados. Tô tentando! Você tá bem? Desculpa, pô. Escuta bem, garoto. É mais que normal sentir medo. Precisamos ir pra casa, irmãozinho. Daquele dia em diante, jurei nunca mais decepcionar o Paul. Mas agora não é só ele quem devo satisfazer. Tenho Pearson. Busquem cobertura! Turner vai levar o elemento de manobra para a praça. Nosso trabalho é entrar com fogo supressivo lá daquela igreja. Perguntas? Ótimo! Eu tenho uma. Guarda pra si, Stiles. Vai ganhar uma estrela dourada. Vamos! Acho que sou o favorito dele. Puta merda! Preciso de fogo de cobertura à esquerda. O resto vai pra direita. Protejam a casa. Avançando. Vou cobrir você. Portaria alemã! Vem na nossa frente! Cima!
artilharia mirar! Avançar! Todos a frente! Sem demorar! Daniels, abaixa lançando a cabeça! Fumaça! Vão dar cobertura da esquerda! Estamos chegando! Inimigos do primeiro andar! Vamos dar um fora! Movimentação inimiga! A teste! Bem em frente! Bem na testa! Contato às 12 horas! Estão saindo da cobertura! Foi eliminado! Ele está saindo da cobertura! Alvo, a uma hora! Infantaria Chucrute! Acertei ele! Chucrute correndo, sem cobertura! Vamos a terra, sem demora! De rachar o coco! Bem na testa! Estão tentando mudar a posição! Chegando pelo leste! Perto da parede de pedra! Chucrute sem cobertura! Entrando! Eu te cubro! Todos atentos, sem demora! Tacando fumaça! Alvos às 4 horas!
Tenho que recarregar. Ouviu isso? Sempre na garra! Arrastem cobertura! Abaixem! Não consigo me mexer! Tem eles pra fora! Arrastem eles pra cobertura! Daniels, arrasta eles de lá! Eu te cubro! Não consigo andar! Eles estão controlando a rua inteira! Precisamos de fumaça lá! Peguei! Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Por favor, ajude! Granada de fumaça! Você vai ficar bem! Sai munição! Recarregando! Me levam pra cobertura! Movimento adiante! Cavalaria alemã! Droga! Semilagarta! Comigo! Temos que tomar a igreja! Porta da igreja, agora! Tem o seu kit de primeiros socorros. A fumaça de sinalização tá pronta? Daniels, traz essa bunda gorda pra cá! Agora! Não tem inimigo à vista. Ok, Daniels. Você abre a porta. Certo! Pega! Ok, Daniels, você abre a porta. Pra onde eles foram? Devem ter fugido quando nos ouviram chegar. Os chucrutes deixaram suprimentos. Abasteçam-se antes de irmos pra torre. Ei, Zeus. Como os judeus não vão pra igreja? Vamos pra sinagoga. Sina quem? Quer saber? Deixa isso pra lá.
Merda! Petralhadora, primeiro andar! Pra cobertura! Pra baixo, pra baixo! Sargento, mais primeiro andar! Chegando por trás! Arrebenta ele! Contato, às 12 horas! Alemão se mexendo! Estão se movendo pelo sul! Sargento, chama eles! Alvo, a uma hora, em frente! Pode sinalizar pro porteiro, sério! Peguei um! Merda! Petralhadora, primeiro andar! Pra cobertura! Peguei um! Primeiro andar! Chegando por trás! Enfrenta eles! Vindo na direção sul! Sargento, me dê a posição deles! A fumaça de sinalização tá pronta? Sim. Jogando granada de fumaça! Aproximação pelo sul! Tem munição! Recarregando! Chegando pelo sudeste! Ele está saindo da cobertura! Abrir fogo! Movimentação inimiga! Recarregando! A sudoeste! Arremessando granada! Cuidem dos flancos! Cobertura!
igreja é nossa. Daniels, de olho naquelas armas. Temos que vigiar aquelas armas. Vai olhar a porta, Daniels. Ok, Daniels, você abre a porta. Indo para a porta! Estão abatendo nossas caças! Zuzman, Yellow, vão lá e destruam aquelas armas! Sim, sargento! Daniels, Stiles, vocês vigiam da torre comigo! Tô feliz que vai ser você lá em cima. Sem pressão. Não se preocupe, eu te dou cobertura. É bom mesmo. Todo mundo subindo, vamos logo! Pelas escadas! Sai de perto da janela! Você quer entregar nossa posição? Espero que não tenham medo de altura. Isso importa? Não? Vamos, sobe aqui! As armas Fleck! Chucrute perto do carro em chamas! Ele tá se mexendo! Chucrute bloqueando o Zuzman! Tirem eles de lá! Peguei ele! Franco atiradores no edifício! Inimigo, primeiro andar! Daniels, acerta os franco-atiradores! Mais um! Vejam as janelas! Acabem com eles! Alemães, flanco esquerdo! Tem uma outra arma antiaérea no pátio! Ela não é tripulada, fique de olho nela! Eles chegaram na arma, Fé! Virou pedaço! Droga! Nada mal! Elimine o resto! Atirando!
braços! Ele tá de pé! Aiello e Zuzman, preciso de cobertura! De olho no Zuzman! Se prepare! Certo, estão avançando! Usa fogo supressivo para poder eliminar as armas Fleck! Chucrute perto do carro em chamas! Mais uma! Nada mal! Inimigo, primeiro andar! Peguei ele! Daniels, acerta os franco-atiradores! Alemães, flanco esquerdo! Tem uma outra arma antiaérea no pátio! Ela não é tripulada, fique de olho nela! Estão perto! Acaba com ele! Belo tiro! Elimine o resto! Atirando! Droga! Ele tá se mexendo! Fica com o Zuzman! Protege os nossos! Muito bem, Daniels! Isso! Conseguiram! Semilagartas avançando pra praça! Estão encurralando os rapazes! Atira nas torretas! Quase peguei ele! Ele tá de pé! Manda mais fogo pra lá! Fogo das metralhadoras! Foca no pelotão! Peguei ele! Estão chegando perto das armas Fleck! Chucrutes no telhado! Não deixem que fiquem em vantagem! Daniels, chucrutes no final da rua! Belo tiro! Bom tiro! Estão sendo atacados por trás! Semilagarta atrás deles! Eles estão sendo cercados! Os alemães cercaram eles! O que foi isso? Deve ser o Turner! Continuem! Deem cobertura para eles ajudarem os Usman! Encurralar os Usman! Jesus! Daniel! Estou aqui! Segure! Não! Cuidado! Saiu do caminho! Sai já daí! Rápido! Huh?
Ai, merda! Vamos, pula! Asa, soldado! Não, sargento! É porque eu não sou a porra da sua fada madrinha! Ah, droga! Já perdi dois homens bons lá! Temos que respirar fundo e eliminar aquelas armas! Vamos! Não vejo os Usmen! Droga, eles estavam juntos quando a torre desabou! O melhor que podemos fazer é manter a posição! Não vamos deixar chegarem aqui! Tenho granadas extras, se precisar! Sudoeste! Se prepare! Defendam sua posição! Te dou cobertura! Vamos, eles precisam de cobertura!